Quem inventou as batatas fritas? Fritar batatas já vem de tempos muito antigos, mas batatas fritas cortadas às rodelas e vendidas como snack foi uma ideia do chefe George Crumb em 1853. Trabalhava num resort de Nova York chamado Saratoga Springs e queria acabar com as reclamações por parte de alguns clientes que se queixavam das batatas fritas estarem muito gordurosas ou pouco estaladiças. Foi então que decidiu cortá-las em rodelas muito fininhas, fritar, cobrir com sal e toda a gente adorou. Rapidamente se popularizou, mas era difícil distribuir porque eram vendidas dentro de latas. Só mais tarde, com a invenção do saco vedado, se tornou um fenómeno global.